Agora sim, o microfone tá desligado. E aí, turminha, boa noite. Bora aí pra quarta parte, né? Quarta que seria mais ou menos terceira, porque a gente paremos, né? Um pouco mais cedo. Domingão à noite, 9h30. Tamo aí no Tioneiro Nê, né? Vamos continuar mais aqui com o Uncharted 4. Nesse final de fim de semana. Voltamos aqui da tela do. Da E3, onde nós estamos. Opa, deixa eu aproveitar para editar o título da live, sempre esqueço. Fazer isso. Devidamente feito. E aí, CS Mano, velho, valeu, cara. Tudo certo, CS Mano, tarda, mas não falha, hein? Continuamos aqui de onde paramos, acabamos de começar. Dá licença aí, pessoal. Ah, é super atrasada a live, mano. Sorry, pal. Nossa, mas já tem treta aqui? Nossa, mas. Um pouquinho rápido, hein? Nossa, se tudo fosse essa arma, hein? O que, que é tipo Monark, o CS, mano? Boa, CS, mano. Essa aqui foi uma das primeiras cenas de gameplay do jogo, né? Tá pensando em jogar o Doom mais multiplayer ou mais campanha, né? Mano? CS, mano. Tentando dar headshot. Toma um monte de tiro. É pra ficar feliz mesmo, hein? Ah, é esse tanque que tá me ferrando, né, cara? Será que eu jogo com nada nele? Foi embora? Ai, aqui, ó. Não sei se vale a pena jogar granada. Como é? Acho que não adianta não, cara. Isso aqui é aquelas cenas mesmo que é feita pra você fugir correndo e te vira, negão, te vira. Nossa, velho. Cara, esses cenários aqui lembram um pouco do... The Last of Us 2, quando você chega na universidade lá. Oh, The Last of Us 2 não. The Last of Us. Imagina se por um acaso eu tivesse realmente jogado The Last of Us 2, eu teria nesse momento me comprometido muito, né? Mas não joguei, eu acho que a gente vai pegar aquele carrinho ali que tá estrategicamente posicionado pra gente sair correndo, né? Ha! Como é que será que eu adivinho isso? Cara, essa cena é demais, cara. Velho, derrubei a joga dos malucos. Não, tiozinho. Que cena de massa. E aí, Mitor Gamer, boa noite, cara. Tudo certo? Tamo aqui fechando o domingo com um pouquinho de Uncharted 4, cara. Sai daqui, rapaz. Valeu, valeu, follow, Mitor. Ué, eu tô sem som? Eu não ouvi o barulho do follow do Bitter Game. Como é que tá o som pra vocês, galera? Vocês estão ouvindo normalmente? Ui. Não matei ninguém, todo mundo fugiu. Vou morrer mesmo? Vou morrer mesmo? Deu certo, Rick. Deu certo. Valeu a dica. Deu certinho o troféu, cara. Ai!
Caramba, velho. Será que ele tem rampado ali? Escadaria? Que escadaria aqui? Que massa a dirigibilidade do... Vamos aí. Acho que é pra me meter aqui, né? Acho que era lá. Olha a transição, cara. Os caras estão com o meu irmão, velho. Voltei a controlar, galera. Essa é a cena da E3, né, turma? É bem isso. Nossa. Meu Deus do céu, velho. O que, que os caras fizeram, Brasil? Sobe. Ah, e agora? Nossa, jamais. Sobe no caminhão, velho. Isso. Agora o bagulho ficou louco. Agora não vai começar a conversar. Agora é time crisis, velho. Sai da motoca, irmão. Ixi, de onde veio? Ah, motoqueiro. Tá me tirando, irmão. Boa noite, Léo. Cara, podia ser com a pistola de verdade essa cena aqui, velho. Pra ficar mais Time Crisis ainda. Ai, cara, caiu meu cover. Vou morrer mesmo. Se esconde. Só de lado, só. Pule nos veículos pressionando X. Ah, tá, é claro. Agora eu vou pular daqui pra lá. Ah, meu Brasil, você tá maluco. Aqui é máquina mortífera, velho. Sai, Danny Glover. Ai. Ah, tentei me cobrir. Oi? Tem outra arma aqui. Vai. Cara, que frenético. A motoca aqui, ó. Peraí, tem mais um aqui atrás pra tá atirando em mim. Ou não. O que é esse branco, velho? Ah, o maluco.
Eu não sei, eu acho que eu tenho que sair desse carro. Cadê minha pistola, velho? Cadê a pistola? Puta que meu paralho. Acho que tinha que pular mesmo. E aí, turma? Calma, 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 calma. Nossa, deu um bug louco ali. Isso aí, Nate. É, como se não a parte pra frente, né? Não. É só atirar no cara que tá pilotando, né? Matou o que tá pilotando, já era. Dá pra pular no carro dos outros, né? É isso. Explode porque eu tô tomando tiro. Nossa, tem um pet shop no cara. Ai, meu brother, velho. Ele vai pular daqui? Sobe, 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 sobe. Nossa, velho. Aqui é Nathan Drake, Brasil. Meu, que tesão de jogo, velho. E agora dá pra passar de novo o caminhão? E a trilha subindo, e o arroz comendo. Plantação de arroz indo embora. É, não dá pra eu atirar, né, turma? Agora é só dirigir, né? Sai daqui, rapaz. Sai daqui, rapaz. Ah, tá bom então, Nathan. Vai, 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 Roberto Carlos, vai! Brilha muito no Corinthians, rapaz. Não, não, não. Isso aqui é triângulo. Puta, eu vou morrer no meio do bagulho. Morre aí, vai. Se agacha aí. Respira, respira, deixa o mundo ficar colorido de novo. Um, dois, três, levantou. Morre um. Onde morre um, sempre tem espaço pra morrer dois. Mais um aqui. Ah, seus motoboy, fazendo trabalho. Olha os caras aqui, velho. Ah, eu tenho que trocar de veículo, velho. Dá pra pular na moto? Pá, nossa, o bagulho é muito on-rails, mas funciona muito bem. Vai, Nathan, cutscene, vai. Isso, meu garoto. Aqui nos peitos, bica na cara e... Toca o pau, velho. Toca o pau pra fazer entrega. Isso aqui é que os caras pediram pão, velho. E tem que chegar quente na casa do cliente, velho. Isso aqui é todas padaria concorrente, ó. Sai daqui, velho. Ô, ô, tio, ô. Não, soco na boca. Nessa, velho. As casas é tudo feio de papelão aqui. Papelão e isopor. Todo mundo é ninja. Nem deve ser caro contratar esses mercenários, não, né? Todo mundo é... Sai daqui, rapaz. Você tá atrapalhando minha dirigibilidade. E meu irmão ali na CG, 125. Ah, é verdade, CS, mano. Isso aqui é por causa do Uber, essa treta. Meu Deus, virou o Whiplash agora. Com o moleque atropelado pelo caminhão, não acontece nada. E, meu, isso aqui é Jaime Ply, velho. Sai, Nathan. Nathan. Acorda, Nathan. Nathan, eu vou te dar um alpino, velho. Um ovo de Páscoa de alpino. Se essa ideia é agora, velho. Ah, é pra cima, velho. Tava achando que era pra baixo. Você tem que ficar adivinhando qual que é a direção. Bora, Nathan.
É bem isso, Ziv. É um jogo cinemático, né? Ah, tinha que aparecer, né? Tartaruga Ninja. As quatro Tartaruga Ninja do mal. Como é que era o nome do carro da Tartaruga Ninja? Aí, ó, a versão. Chavalzeira. Nossa, que não vai dar o quê, rapaz? Sair de casa, comer pra caralho. Tô tentando atirar nas rodas, né? E aí, Rafael? Nossa senhora, velho. CS, mano, fala pra mim, o que que a gente falaria pros caras desse? Grande bosta. Manda no chat pra galera aí, CS. Nossa, que motoqueira, velho. Nossa, velho, que é isso aí? Uma CG bolinha, velho? Yeah. You good? Yeah. Acho que eu também riria, né? Depois do. Let's get out of here. O Sully? Puta tesão essa sequência, hein? Muito massa. Não sei, mano. Acho que sim. Nossa, tô com duas lives abertas aqui, sou um otário. All right, I think the coast is clear. All right. Pro Deus, cor licencia. This looks like a simple cipher. Forgotten Liberty. It's their damn motto. All the paradise references. I can't believe we missed it. See, you two made it out okay. Way better than okay. We found Libertalia. Libertalia? Libertalia. It seems Avery founded the legendary pirate colony. It's more of a pirate utopia, really. Okay, but what about the treasure? See, as the story goes, this place provided a safe haven for hundreds, maybe even thousands of pirates, and they shared everything, property, resources, money, and they kept it all in one common treasury building. Okay, so where is this commie pirate sanctuary? Right here. That island, just northeast of Kings Bay. Rafe has a copy of this. Yeah, well, by the time Rafe figures it out, we'll be well on our way to Libertalia. I'm telling you, that treasure is as good as ours. Shit. How's the Malaysia job going, Nate? Caiu a casa do maluco. Seems like you're a hair off course. Caiu a casa. Elaine, it's... Nunca minta. It's not what it looks like. Sou mulher, não é verdade? Really? Porque senão o bicho pega. Is that you're searching for Henry Avery's buried treasure? And given the shoreline soldiers that are all over town, I'd bet you're not the only ones looking for it. Deu ruim muito. All right, well, I guess it's kind of what it looks like. But I can explain. Look, it's gonna sound crazy. Try me. For starters, this is Sam. Sam Drake, my brother. Hi. I'm sorry. I thought he had died in a Panamanian jail, but I was obviously very wrong. Been stuck in there for 15 years, and it's because of me. And the guy who broke him out wants a lot of money, and the only way we can pay off the debt is Avery's treasure. But that's the good news. We found it. It's on an island just off the coast. Okay, just stop. Was there ever a Malaysia job? I
Elena, wait. I don't get you. Look, I wanted to tell you. You know what? Enough. No, I wanted to, but how could I? I don't know. Just say it. I had to protect you. That is bullshit, Nate. You just didn't have the nerve to face me again. I knew you would react like this. Maluco, que torta de climão. You lied to me for weeks. If you were killed, I wouldn't have even known about it. And now you have a brother. Who are you? Come on. I'm me. Come on, it's me. It's different this time. I have to save him. I don't even care about the treasure. The look on your face when you walked into this room. If you're done lying to me, then you should stop lying to yourself. I got a plane to catch. You do what you have to do. Olha, Marina está aqui, eu posso falar, eu entendo ele, entendeu? We're not done here. Well, maybe we should be. What are you saying? I'm saying maybe there's a smarter way to save Sam. Such as? Such as we give him a new identity. We put him in hiding somewhere. He's been in prison for 15 years. He's not going into hiding. Okay, fine. You go after your wife. Sam and I will head off for Libertalia. Without me? Come on, you'll get both of you killed. Really? Kid, I've been doing this for a hell of a long time. I think I might be able to handle. Hey, you want to be helpful, Sullivan? Go keep an eye on her. Whatever you say. Que treta, velho. Got it. So pack your bags. Quinze anos depois. Cara, é o barco que ele estava no começo do jogo, né? Think about that, huh? That's pretty cool. Take the wheel for a second. All this running around, surviving by the skin of our teeth. I think we've actually taken a moment to step back and appreciate how far we've come. Huh? Sic parvis magna. Sic parvis magna. Yeah. Listen, little brother. She will get over it. And we bring back a treasure like that, anyone would. I don't know. Maybe I've, done this one too many times. Esse é muito bonito esse jogo. Essas transições do Star Wars são as melhores. Huh. Somehow I imagined it bigger. Yeah, well, we're definitely in the right place. We'll find us a spot to set ashore. Well, I mean, at least there's an island, right? Bonito, né? Yeah, at least there's an island. Ó. Ó o modo, modo foto, ó. Fazer umas fotos igual Instagram.
Ó. Tira, vamos fazer uma foto aqui. Como é que eu bato a foto? Eu tô pegando eles e a paisagem lá, ó. Não, mas eu tô curtindo uma vibe com eles aqui, ó. Um momento, irmãos, entendeu? Ó. Tá legal aqui, ó. Só não sei como é que tira a foto. Ah, você tira a foto normal. Você só tira a parada e dá o share do videogame. Vambora, vai. O cara foi muito esperto, cara. É o sonho de quem faz análise de jogo pra revista dos anos 90. Um modo de foto. Ih, o que aconteceu? Eita. Traquei aqui. Maybe it's a tree house. Maybe Avery spent his entire fortune setting up this treasure hunt and ran out of money to actually build it. Bosta o modo de foto. Ô CS, mano, e Exive, a galera sub aí, vocês já usaram Grandes Bosta em algum outro canal? Well, that definitely qualifies as man-made. Pirate-made. Vambora. Deixa o barco aí, não precisa amarrar, não precisa de nada. A lancha deu ré, CS, mano, isso mesmo. Eu não tô armado, velho. Ah, bom. Porque o jogo inteiro eles usaram metralhadora, lança-míssil, aí chega aqui e ele só tem uma... uma pistolinha. Eita! Uou, wonder what this guy did. Maybe he wouldn't stop singing the sea shanties. Yeah, that's probably it. Como é que vocês descobriram os códigos? Porque eu não tinha publicado ainda. Eu não tinha visto que estava aprovado os emoticons. Aliás, pessoal, muito obrigado pelo resub, viu? Que foi automático, né, quando eu estava online. Muito obrigado. Fludou de Grandes Bosta. Não tinha nenhum brasileiro no chat que entendeu? Esse buiaco aqui. Ah, massa. Bom saber, galera. Depois eu vou atualizar a descrição do canal ali com... ué, não era no buiaco, né? Eu vim parar aqui. Ali. Exive, você é de onde, meu brother? Mas você é de onde? Ui... qual sua caravana? Ó, será que a CVC leva aqui em 24 vezes? CS Mano é um cara international, né? CS Mano é um cara internacional. Massa, Ziv, massa. Recife, cara. Eu tive alguns amigos daí, hein? Amigos de internet, né? Okay, up we go. E o... o Champ já fez a doideira da live de 24 horas? De 9 mil? Sam, this way. Opa, cordinha.
Uma essa cadeira aqui, acabou tudo estofado dela. A bunda já tá sentando no pau já. Sabe? This looks promising. Parece promissor. Valeu, CS, mano. Obrigado, cara. Eu vou ser bem sincero com você, que eu não consigo dar atenção 100% do jogo, né? Porque eu gosto de dar atenção nos comentários de vocês. E ainda o canal não cresceu muito, né? Então tem um ritmo de comentário um pouco mais fácil. Que talvez, se vir a crescer, eu teria que usar o sistema slow lá, né? Chevron Arrow. Like a compass arrow. Cara, eu adoro esse emoji do cachorro. Well, there's one thing I've learned from you. Press everything. Down there, it's the same symbol. Another arrow. Let's go find out where it's pointing, huh? É verdade, Ziv, ele pegou uma febre, né? We left the boat on the other side of the island. Okay, you check out the arrow symbol, I'll get the boat and bring it around for you. Deal. Onde eu vou? Cara, eu tô com as músicas do Top Gear o dia inteiro na cabeça, cara. Peraí. Bom, tem que descer, basicamente, né? E aí, Andrax, tudo certo, velho? Cara, Andrax, esse seu nick, Andrax 11, sempre me lembra de, sei lá, a versão da Pump, assim. Chegou a nova Pump Andrax 11, ou tipo DirectX 11. Tá, se o barco é pra lá, onde que eu tenho que ir mesmo? Eu me perdi. Na selva de pedra. Tô sentindo o cheiro de tesouro, hein? Não dá pra ele ali. Só dá pra ele pular igual gatinho no ar. Cookie Cats. Pessoal, quem tem namorada, ficante, amante, mãe, baixe... Fala pra elas jogarem Cookie Cats, né, amor? Cookie Cats no celular. Esse é o jogo, Cookie Cats. Era Anthrax esse, mano. Ó. Que Dark Souls maroto. Olha que delícia de momento. Nossa, ele nada bem. Let's follow these arrows, see where they go. Okay. É, o mundo é tipo um grande videogame, né? Os caras fizeram um. Agora eu vou de barco, né? Nossa! Cookie Cats! Nathan às vezes entra nos bagulhos do jeito mais complexo do mundo. Tá, então a seta tá mandando pra lá. Tá bom. Denise Mara. E aí, Denise? Bem-vinda! Tá. Vou pra cá, é isso? Hey, look. Another arrow over there. Mas essa flecha não é pra lá. Pra lá então. É naquelas pedrinhas ali? Passaralho que passou ali. Cipãs é ali, ó. Olha que boniteza. Será que eu passo ali dentro? Tô com medo.
E aí, Sloppy? Sloppy MC Floppy. Welcome to the revolution. Nathan, over there, it's a ship. Oh, what's left of one. Olha lá um barquinho, velho. Um barquinho. Dá um rampation aí, ó. Ixi, não dá não. Vamos lá a pé, vamos lá ver qual é que é. O barco tá caindo sozinho? Ou ele tá levando o barco lá? Ele tá levando o barco lá. Pressione pra baixo pra encontrar o veículo. Tá certo. Então voltar a nossa pequena aventura. Sunken ship, we're definitely in the right place, for we both came to the wrong place. Deu bom não. Tá, mas e aí? Cara, que água, hein? Marco! Que massa! Que massa. Que bonito, Love. Eu não sei se ele morre. Boa, Eziv. Opa. Troféuzinho aqui. Tesourinho. Acho que ele tá morrendo, né? Por isso que tá ficando assim. Vamos descer lá de novo. Se ele morrer também começa a fazer assim. Daí você tem que pegar uma bolha de água dele, faz. Ah não, esse é o Sonic, desculpa. Olha os peixinhos. Os peixinhos tão belos. Oi, peixinhos. Eu sou o Nathan. Vou morrer, velho. Sobe, Nathan. Respira um pouquinho, Nathan. Oi, peixinhos. Eu sou o Nathan. Vocês querem ser meu amigo? Acho que não tem mais nada aqui não, velho. Só um mundo maravilhoso de Gloob Gloob aqui, ó. Não, mas e aí? O que meu irmão vai falar comigo? Anything? Yeah. 400 million in muggle treasure. Ha ha ha, cute. Tá, mas e aí? Eu não tenho indicação de pra onde ir. Eu já segui de olho. Aí eu cheguei aqui e não tem outra pedra, eu tenho outra pedra. Mamãe, no céu tem pão? O jogo me mostra exatamente onde eu tenho que ir. Tipo, vem aqui, seu retardado. Se bem que um mundo aberto desse jeito para um jogo que é... Onde eu tô vendo outra flecha? Onde? Opa! Olha ali. Fala, Paulo! Não sei, Paulo, se eu vou jogar Doom porque... É... Ô, louco, Andrax. Lógico que não. É... Eu tô no Dark Souls ainda, né, cara? Então é muito jogo, né? A gente tem que valorizar os jogos, né? Então... Eu acho que eu vou voltar pro Dark Souls e vou continuar no Dark Souls, porque já tô com saudade, já. Espero... Já queria estar terminando o Uncharted de hoje. Será que é aqui que é o Exploration? Sam, let's check this out. Sounds good to me. Cara, eu tô com a boca machucada aqui do lado, eu tô com medo dela ficar preta. Mas eu tô curioso pelo Doom sim, cara. Mas eu não tenho como jogar o Doom ainda, né? Ixi Maria, velho. Cheio de lixo aqui. Valeu, Léo. O
Andrax, eu não assistia Gloob Gloob, eu só lembro do Gloob Gloob. Gloob Gloob é que eram uns peixinhos, né? Que os atores faziam, assim, num croma com uma máscara de peixe. É ou não é ou não é? Fala, Pabrock. Não, Pabrock, aquela GTX 1080 é do Tecmundo. Não é minha não, brother. Ah, longe, longe não devo estar. Tô na metade do jogo. É, Má, a Denise mandou um abraço pra você. A Marina mandou um abraço pra você também, Denise. E aí, cara, não é possível, tem que ter alguma coisa aqui. Gloob Gloob era vida, tesão Gloob Gloob, né? Nossa, sentava nos fóruns dos fãs de Gloob Gloob. Fazia fanart de Gloob Gloob, fazia cosplay de Gloob Gloob. Tem a tatuagem Gloob Gloob no peito. Nossa, tesão Gloob Gloob, velho. Nossa, o mais massa é os canal do YouTube, os caras faziam montagem do Gloob Gloob. E aí, Tiban? Boa noite, meu velho. Anoinger, qual shard você tá jogando, velho? Cara, eu acho que eu vou dar o vazar aqui, cara. Não acho que não é que... Ah, é só esse tesouro, meu. Valeu, follow, Tiban. Seja bem-vindo à malandragem aí, cara. Caixa de tabaco com combinação... Oi, boa noite. Oi, boa noite. Você teria uma caixa de tabacos com combinação? Ixi, gente, a Marina dormiu aqui. Está totalmente empaçocada. Bom, acho que não é aqui. Itiban, muito obrigado, cara. Obrigadão mesmo aí. Encontrou a live pelas lives de Uncharted? Se tiver alguma dúvida, quiser trocar uma ideia, tô aí, viu, brother? Tô aqui finalizando o domingo aqui, antes de levar minha namorada pra rodoviária. Dando uma jogada no Uncharted. Pra dar uma avançada, né? Aproveitar o feriadão, tá vazio. Cadê o bagulho que me apontou pra ali, velho? O bagulho me apontou pra ali. Era aqui no meio do mar, velho. A flechinha. Valeu, cara. Muito bem-vindo, cara. Tô jogando Uncharted. Eu costumo jogar Street Fighter V. E atualmente tô jogando Dark Souls 3. Isso, me dá a dica mesmo, velho. Que eu tô precisando. Aqui, ó. O bagulho no meio do mar. Vou ir por todo o mar. E volte aqui. Não consegui ainda não, Denise. Mas talvez eu tenha uma mudança ainda muito maior, cara. Pro meu peido. É assim que fala isso na música, né? Se você for, vou te esperar. Lançamento que sai. Ó, tem uma outra seta aqui, velho. Tem uma caverna, velho. Tem uma caverna. Esse pan, eu achei alguma coisa. O que, que você cursa mesmo, Anoinger? Que eu sempre esqueço, velho. Olha o medo, velho. Das estalagmites. Estalagmites. Você passou perto de mim. Tem que eu pudesse entender. Levou a minha vida. Mas o que aconteceu, velho? Bugs Bunny total, velho. Será que eu uso o barco? É isso aí. Paro com o barco ali. Aí por cima do barco. Aí através do barco, né? Através do barco que a gente... Vai lá. Na boleia, hein? Sou prático, velho. Shit.
Que sotaque é esse? Chega lá mais perto, Nathan. Deixa eu pegar um Rampation 2000. Boa. Mas vai, vamos ver se aqui já dá um grau já. Esse pau tava errado, hein? Ou é por ali? Chiclets. Quero comer um chiclets aqui no meu barco. É meu apelido, Denise, mas é meu apelido desde criança, assim. É quase um sobrenome mesmo. Acho que aqui dá, velho. Para o barco. Cara, ele não chega mais perto? Ah, acho que o Nathan é foda. Beleza, vambora. Um passarinho aqui, velho. Cortar grama, né? Parece gíria, né? Queimar um galho. Yes, climbing this cliff on a giant secret pirate island. I mean, come on. Right. I like it. It's pretty damn cool. Tô ruim de baliza. Tô mesmo, Richard. Nossa, agora ele joga uma cordinha ali. O cara é muito ninja, velho. E aí, estalactite ali pra eu morrer? All right. Back in business. Okay, hold on. Just better not call to my death over here. Ichiban, eu acho que eu vou ficar feliz, cara. Porque Uncharted, assim, é um jogo sensacional. Mas Uncharted, vamos falar a verdade, é tipo ver um filme, né, cara? É uma experiência que você fica com a história na cabeça. Mas eu acho o fator replay do Uncharted um pouquinho baixo. Então eu vou ficar feliz de terminar. O que você acha, brother? E outra, tem novas histórias pra serem contadas aí, né? The Last of Us 2 tem que ter. Tô muito esperançoso por Horizon Zero Dawn. Rise of the Tomb Raider, que eu não joguei ainda. Cara, tem umas escadinhas ali também, hein? Será que é só tesouro? Vamos descobrir agora. Do interior das selvas amazônicas, Nathaniel Draconis explora a vegetação e a fauna. Sarda, você e a Marina gostam de temas de terror, tipo filmes, séries e jogo mesmo? Eu gosto. A Marina gosta bastante de série policial, assim. Tipo Criminal Minds, Dexter... Lots of lifting and crawling under things, huh? The glamorous life of a treasure hunter. Cara, não era lá então. Eu não fui na porta. Acho que se eu fosse na porta, ele ia falar com ela lá. E aí, Gustavo P5? Cara, pensa comigo. Não vai ter mais Uncharted. E outra, pode até ser que tenha, né? Pode ser até ser que tenha. Se precisar, tem, né? Mas, cara, pensa só o que a Naughty Dog não aprendeu nesses 4 Uncharted, nesse The Last of Us. O tanto que eles podem fazer ainda pela gente, cara. O Horizon Zero Dawn? Eu espero que apareça na E3 com data de lançamento. O The Last of Us 2 eu acho que não aparece ainda não, galera. Eu não sei o tamanho da Naughty Dog. Mas é... Está a Catedral de São Dimas. Eu não sei se a Naughty Dog tem equipe para já estar num período de uma demo apresentável do The Last of Us 2. Yes, it is. Come on. Nós não temos como assistir atualmente, Denise e Mara. Eu e a Marina estamos longe um do outro.
Well, there's a pack. Eu tô jogando aqui, ela dormiu, mas tô jogando porque ela pediu pra eu ver. Isso é verdade, Gustavo. Uncharted jamais será substituído, será sempre um lugar nos nossos corações. Fudeu bonito, hein? Pelo menos eu estou no outro lado. Ok. Ainda preciso te levar aqui. Hang tight. Sam! Anything? Eu concordo com o Richard Marx, é exatamente isso que eu penso. Eu acho que a Naughty Dog vai vir com uma parada nova. Puta, eu vou ter que me virar sozinho. É, verdade, né? Dá pra substituir o Uncharted por Quinoa, né? Nada a ver, cara. O irmão fala pra esperar e o cara já sai. Todo parkourzeiro já. Será que é assim a vida de quem faz parkour? O mundo do parkour. O cara tá lá empurrando a caixa pra mim, eu já tô... Finding a way to get you up here. All right, just jump across then. Thanks. Everything all right? Yeah, everything's fine. Let's keep going. Você tá onde, Tiban? Olha o Dark Souls. Yeah, that's where I tried to go. Didn't find a way through though. Passa, negão. Passa, lourinha. É óbvio que agora eu vou ter que usar a caixa pra fazer uma parada pra nós, né? Fazer uma sopa. Fazer uma sopa pra nós. Opa. Fazer um rapeles de melão? Solta a cordinha nele. You didn't hear me? When? Back there. I called out to you. I didn't hear you. Why, were you worried? I was worried you got distracted. I'm distracted now. What's that supposed to mean? Nothing. Shall we? Yeah, let's. Os caras tretando, velho. Tretando por pouca bosta? Chacoalhation. Os caras são... Deixa os moleque brincar, velho. Sam! No good, it's a dead end. Ué, e aquelas pedras lá? Na parte da cidade, na parte agora um pouco pra trás? Não acredito que é só fazer isso, tá ligado? Ah, ele tá me guiando, ele falou que a gente não precisa disso, então não é isso, beleza. Ele me parcialmente solucionou a treta. Hey, look down there. I see some handholds right below us. Vai morrer aqui, né? Ai, ai, cara. Não tem muito drama, né? As cenas de morte verdadeiras são muito mais dramáticas do que a cena de morte que você vira o bonecão, né? A morte pelo bonecão.
Joga a cordinha aí. Vai, joga a cordinha, meu querido. Joga a cordinha e vem quicando. Agora vai lá. É engraçado que os caras fizeram questão de pintar de amarelo, né? Pra deixar claro pra quem precisa vir. Boa noite, Tiban. Tudo certo, meu velho? Brigadão, cara. Brigadão. Tenha um ótimo fim de domingo aí. Brigadão pela companhia. E quando tiver ao vivo aí, quiser aparecer, tamo aí pra gente trocar uma ideia. Boa ideia, meu velho. Boa ideia. Ué aí. Sam, in here. Got it. Nossa, o Nathan Drake é muito Nathan Drake, né? Looks like we're still on the right track. Você também, meu brother. Cambota. Que isso, meu velho? Estamos sempre aí. It's a long drop. Denise, Matrix é minha série de filme favorita. Conseguiu superar Star Wars quando surgiu no meu coração. Mas é claro que Star Wars fez um trabalho muito melhor depois, né? De acompanhar a série, né? Mas eu adoro Matrix, cara. Eu gosto muito do universo, gosto muito das histórias. Ué, e aí? Aqueles a gente só veio pra curtir? É ali mesmo que tem que ir? É aqui mesmo, velho. Vou sacar o morro e viro o boneco do posto aqui. Viro o boneco do posto. O boneco fica assim. Ah, eles voltaram me guiando. O jogo me voltou mostrando pra mim onde eu tinha que ir. Andrax, Cabulosas tá parado porque o Giovanni teve uma filhinha, né, cara? Se o Cabulosas for voltar, ele volta como live. Mas, assim, cara, pode ser que aconteça uma mudança muito drástica aí nos próximos dias, que aí não deve voltar nem quando o Giovanni puder, cara. Nos próximos dias não, nas próximas semanas. Ah. O jogo começa, velho, com os dois irmãos no orfanato pulando de um prédio pro outro, que se cair morre, velho. Os moleque pula, solta a corda no orfanato, atravessa a cidade inteira quase morrendo pra, tipo, não fazer nada, dar um rolê. Pula 25 prédios, velho. Agora vem com um papo desse. Ah, lá no orfanato você... Ah, chablauzeiro. Você acha que a gente, orfanato, você achou que a gente ia estar aqui um dia, pulando igual macaco, igual a gente fazia quando a gente tinha 14 anos? Ué, e aí? Faça-me um favor, né? Não me venha com chorumelas. Sujando a rabeta de barro.
Você achou que a gente um dia tá aqui pulando, não? Se fosse um gordo igual eu pulando numa ilha abandonada, tudo bem, agora... Ah, Nathan Drake. Ué, e aí? Escorregou, acordou, pulou, Brasil, alô! Sam, come around this way. Os caras são muito treteiros, velho. Ó. Acho que aqui é só descer mesmo, né? You doing okay? Piece of cake. Bem de boa. Sussi no mousse. Sossego no morcego. We are so sussy on the morcegation. Look at this place. E aí, testicular cancer 6. Hello. Now let's exploration. Wow, what is all this? Opa. Sam, look. Hey, maybe they were planning a massive theme park? Pirate land. É, gente, vocês estão achando coisa velha minha aí, Denise. That looks like a city street. You think they actually built all this stuff? These guys, I don't know anymore. Nossa, o cara queria fazer tudo isso aqui. Isso aqui é tesouro? A estátua do Goku, velho. Já comprei o Goku. Vou comprar o Freeza. Desenterrou demais, hein? Denise. Sam, check it out. Avery and Two holding court over their captains. Looks like they're writing their code of conduct. Pirate Bill of Rights. Look. Pirate Captain's sigils, all gathered around Avery. Blueprints. Well, brown prints. Essa tela aqui, acho que exploramos tudo, né? Let's not date. Bem isso, Richard. Eu pensei a mesma coisa, cara. Pegou tudo no jogo até agora. Parece uma estátua de ouro, mó bem feita, sinistraça. Ele falou, oh, bem feito, e põe de volta. Isso significa que essa estátua aparecerá de novo na história? Não sei. Quem sabe? Quem sou eu pra dizer que não? Ah, ele fez igual o Bambam, mano. Ele fez... Desceu da água. Você acha que seria achado, Richard? Que achado não é roubado, né? Eu não vim daqui? Não, não vim. Aqui é outra tela. Ah, eu vim daqui sim, pô. Não, cara. Lots of supplies in here. Tools, seeds. Provisions probably past their sell-by date. Cara, Uncharted é tipo um Goonies de adulto, né? Cara, parece que aqui
aquela parte da sala, aquela parte ali, não é conectada com essa aqui, é isso? Estou perplexo. Eu vim daqui. Ela também veio dali. Tá, se eu olhar aqui pra trás, é onde eu tava. Só pra pegar tesourinho, né? Olha, pegou uma latinha de tic-tac das antigas. Perdida, Biba. Isso que eu não olhei, né? Olhei. Me ajuda, Brasil. Isso aqui lembra muito Tomb Raider, né? Desde os primeiros, né? Você mergulhar, explorar coisa na água, assim. Pise na placa de pressão. Obrigado por me ensinar o que eu tenho que fazer, jogo. Era isso que eu precisava nesse momento. Eu já deveria ter desistido de estar aqui e vindo aqui pra fora. Para... pisar na placa que eu não vi. One way or another, we're getting in there. Let's just lift it together, all right? Okay. Okay, let's do this. Oh, come on, this is heavy. Just think about all that treasure. Yeah, mostly just thinking about my back. Shit. Tá ficando bonito, hein, Brasil? Whoa. That looks like we got ourselves another trial. Sure looks like it. Não vi, Denise. Let's see what these do. Mais um puzzle. Nossa, parece um boss do Contra, velho. Symbols on the spheres don't match the ones in the light. Meu, peraí, deve ter alguma outra coisa, não deve ser só mexer aqui. Fala, Richard, eu prefiro jogar em inglês, cara. Mas no caso do Uncharted aqui, eu acho que a legenda tá muito bem feita, assim, eu não sei se tá perdendo muita coisa, assim, o que vocês acham? Se
Será que ele trava? Eu tenho que acertar o primeiro, daí ele trava um, daí a gente vai pros outros? Eu consigo alternar entre as duas? Tá, tem luz aqui, tem luz ali. Mais nada, né? Vamos ficar de olho nessas duas paradas aqui. Esse N aqui, que claramente não é. Não consigo trocar? E agora? Aqui não tem nada mesmo que indica, não. Preciso girar os símbolos e ficarem alinhados. Ah. Alinhados com o que, brother? Não, Richard, não é isso não, cara. Mas é uma coisa que atrapalha. É, às vezes os nicks ficam com uma cor muito horrível. Aí às vezes eu não consigo ver quem tá falando. Daí às vezes eu vejo quem é e eu falo, e aí? Ficar alinhados. Alinhados com o quê? Não consigo controlar nada, cara. Entendi, Richard. Mas eu não sei, cara. Achei que a legenda tá tão boa nesse jogo. Cara, não tô entendendo o que eu tenho que fazer, porque não tem trava nenhuma, não tem um feedback da parada. Eu consigo alinhar os três? Bota um azul escuro, velho. Azul escuro é lindo pra quem faz live. Eu consigo ver o Nick perfeitamente. Mas eu não consigo decorar como todos vocês chegaram na live, eu sempre gosto de saber. Tipo, se você já conhecia meu trampo, se chegou pela Twitch e aí acabou conhecendo. Ai, minha cara. É só isso só que eu tenho que fazer, né? Quadrado, giro, círculo. Desde o começo lá. Ah, tá. Eu coloquei a pelota aqui. Aí eu posso girar. Que agora vai. Vai ficar branco e preto ali e o W ali. Beleza, velho. Foi esse o problema. Não precisa mudar não, Richard. Não precisa mudar não. Obrigadão, cara. So who was this Al Basra character? He was a muggle. The soldiers on the Spinning both symbols at once. Entendi. Aqui eu consigo regular um. Ele sempre vai girar os dois. Ah, eu posso colocar só um aqui, né?
Ah, beleza. Então vamos fazer o seguinte. O símbolo ali. Três linhas pra cá, uma linha pra lá. Vamos ver se aqui tá certo. Acho que mais uma. Mais uma. Ah, valeu, Andrax. Drax das antigas. Tá, aquele lá eu acho que é assim. Deixa eu ver se tá certo. Tá certo. Agora, esse aqui. Vira, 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 homem, vira, vira. São três linhas com o gordinho da teta. Ah, ele avisa pra mim? Here we go again. Joseph Farrell, William Mays, Tariq Ben Malik, and Christopher Condon. 8 out of 12. Christopher Condente. Tem uma cruz pra cima. E só? Hey, look. Symbols on the ring are constantly rotating. Ben Malik guy. Looks Moorish. Yeah, that he is. What's he doing so far from the Barbary Coast? Ah, véi. I'm gonna where the action is. Eu preciso acertar a cambota aqui agora. Uma, duas. Mais uma cambota. Quando eu girar pra cá, ele vai dar uma cambota pra lá. Então eu tenho que estar um antes. Aí, cambotou pra lá. Eita, pega. É mais de um símbolo? É mais de um símbolo, véi. O símbolo sagrado. Mas pera aí, eu consigo girar o popô aqui, né? Aí se eu voltar... o problema é que aqui tem dois, véi. Aí gira os dois, então beleza. Aqui é um só. Teseira máxima do pântano. Girei a cambota pra cá, é uma cambota pra lá. Então aqui... ele tinha falado... eu mexi mais um. Peraí, vamos ver se ele fala de novo. Um, dois, três, quatro, seis... peraí, ele cambota pra... quase, Brasil. Ele tá certo. Então aqui tem que ser um antes. O que foi, né? Foi que pô, aí, Brasil. Edward England. Thomas. Sam, look, that's where we're going. Well, wait, wait, wait. Wait a minute. That's only 11 pirates. We're missing our star pirate. 10 pra 11. It's kind of weird. Esse cara é o mais style, velho. Que barulho foi esse? Ok, where to now? Shit. There's your missing Avery statue. You know, I'm starting to get the feeling that our friend was a bit of a narcissist. You think? Let's go see what he's got in store. Cadê a estátua dele? Não vi.
That's a long way down. Onde está sua estátua, Chico? So, Nathan, and be honest with me, how does this stack up, you know, compared to your other adventures? Ask me again when we finish. Tá rolando a Canada Cup agora, Drac? O que, que tá rolando lá? Snap, don't snap, don't snap! Esse cara vai de uma mão só, velho. Didn't snap. Sweet. Boat's down there. To you, Captain. Ó, Lara Croft. Achei que ele ia pular de ponta, velho. Não entendi, Richard. Ah, não, tá bom esse, tá bom. O escuro é melhor ainda, mas tá bom esse. Ok. Island with monstrous Avery statues to the right. I'm so excited, my hands are literally shaking. Yeah, I know the feeling. It's either that or I just, you know, I need another cigarette. Maybe a little bit of both. Ah, Lara, é mais foda. Eu achei que ele ia pular de ponta, cara, porque da outra vez ele tava pulando. Looks like he's got a spyglass. Not really looking for it. Maybe he wants us to look through it. Treasure Island, eat your heart out. Esse ventinho sinistro que tá começando, hein? Ah, é tipo um Shadow of the Colossus agora. Oh, no. You do the honors. I insist, come on. Alley-oop! Just Wong tá jogando de Guile. Alright, Captain. What are we looking at? Ah, eu acho que é bem provável, viu, Gustavo? Bem provável, meu brother. There. Bom, essa estátua não apareceu do nada, né? Tudo isso que eles fizeram foi pra vir aqui na estátua que já tava e era só olhar. Big Island. No skull. It's gotta be it. The battalion. That's optimistic considering everything. You know, it is just us here. You're allowed to feel just a little bit of excitement over this. I'll get excited when we get Alcazar's noose off your neck. Come on. Okay. What? I said okay. No. Your okays are never just okay. It usually means the opposite of okay. Chegamos na cena do começo do jogo. Sorry, boy Rafe. Who the hell else? Shit. Eles podiam quebrar, né? Eles podiam quebrar. Olha o déjà vu. Déjà vu, sua merda. What is happening, Brazil? What is happening, Brazil? Gustavo, eu tenho certeza que vai ter DLC de Uncharted. De uma maneira ou de outra. Ou não, né? Por causa do final desse... Né? Não sei, acho que é bem provável. Que horas que... Que horas que é aí? Hum? Vou parar aqui, então. Quero sair dessa beach. Pessoal, seguinte. Eu preciso levar. Vou até pausar aqui. Pessoal, eu preciso levar a Marina pra rodoviária, porque ela vai de volta pra Londrina hoje. Então eu entrei aqui, né, pra gente, né? Até postei no Twitter que seria
uma hora e pouquinho. Então eu preciso parar aqui. E aí a gente continua o jogo a partir daqui, amanhã. Beleza? Queria lembrar para vocês que na semana que vem tem a Stunfest. E eu só preciso dar umas últimas confirmadas, mas está quase certo que eu e o Keoma vamos transmitir o torneio em português aqui no canal. Beleza? Mas ao longo da semana a gente vai conversando, que deve ter algumas lives a mais também, beleza? Agradeço a companhia de quem estava aí. Se você não conhecia o canal e chegou procurando pelo Uncharted, dá o follow, por favor. Eu preciso terminar agora, porque eu realmente preciso levar minha digníssima para rodoviária, para ela voltar para Londrina. E chama os amigos, deixa aquele follow tonight. E aí eu confirmo ainda ao longo da semana a questão do Stunfest por causa dos horários e dos fuso horários. Mas eu só queria deixar claro para vocês que se for rolar, é uma transmissão oficial, tá? Eu não tô hackeando a Stunfest e narrando em português. Eu tenho o sinal limpo deles do torneio para narrar em português. Delícia de melão, eu espero que dê certo. Boa noite, turminha. Bom final de boa semana para vocês, né? Bom fim de domingo. E obrigado aí pela companhia aqui nessa jogatina aí de Uncharted 3 que a gente fez em duas partes hoje, né? Na hora do almoço e agora à noite. Valeu, amigos. Boa noite. Thank you for your cooperation. Good night.